Doutora Laura, quem tira o útero precisa tomar hormônios? Vou responder para vocês nesse vídeo do Saúde da Mulher com Doutora Laura Lúcia. Oi, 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 gente querida do meu canal. Eu sou Laura Lúcia, ginecologista e obstetra e moro em Foz do Iguaçu, no Paraná. Toda quinta tem vídeo novo. Se inscreve e ativa as notificações para você não perder nada sobre a saúde da mulher. Vocês são sempre minha inspiração. E como quem já segue o canal sabe, eu tenho um caderninho de inspirações, de perguntas que vocês fazem e também sobre tudo que acontece no consultório que eu percebo que gera mais dúvidas, então eu trago aqui para o canal. E uma pergunta bastante frequente é: Doutora Laura, eu tenho medo de tirar meu útero, ou tá com mioma, ou tá sangrando, ou tá. Eu não quero, doutora, tirar, porque senão eu vou ter que tomar hormônios. Afinal, quem tira o útero tem que tomar hormônios? A resposta é não. Vamos entender por quê. Quem produz os nossos hormônios femininos são os nossos ovários. E enquanto nós tivermos ovários que estão trabalhando normalmente e produzindo normalmente o nosso estrógeno, que é o hormônio principal, nós não precisamos repor hormônio. Eu falo assim para as minhas pacientes: doutora, existe algo para prevenir quando eu já tiver 40 anos, quando eu for entrar na menopausa, eu já posso tomar alguma coisa antes? Eu explico assim: a gente não coloca óculos em quem enxerga, a gente não coloca dente, dentadura em quem tem dente. Então, a gente não repõe hormônios femininos num ovário que produz hormônios femininos. A gente pode regular, mas repor, não. Então, quando a gente tira o útero por causa de um mioma, de uma hemorragia, de uma endometriose, enfim, são várias indicações da retirada do útero. O nome dessa cirurgia é histerectomia. São várias indicações. Se tirarmos esse útero e preservarmos os ovários, vamos supor que a mulher tem 40, 45 anos e os ovários dela estão funcionando normalmente, produzindo normalmente os hormônios femininos, não tem que repor hormônios depois da histerectomia. Sempre que possível, os ovários serão preservados nesse tipo de cirurgia, mas nem sempre isso é possível. Às vezes tem alguma doença nos ovários, ou um cisto, um endometrioma, algo grande que não dê para preservar nada, até o próprio câncer, e aí não dá para preservar nada do ovário, aí sim os dois ovários são retirados além do útero. Nesse caso, a mulher passa a ter sintomas da menopausa e aí sim será necessária avaliar a terapia hormonal. Então, resumindo, a ausência do útero não causa nada na vida da mulher, nenhuma alteração depois da cirurgia. Mas a ausência dos ovários, sim, são eles os nossos órgãos produtores dos hormônios femininos. E sem eles, aí sim, será necessário avaliar a necessidade da terapia hormonal. Ao retirar o útero, a mulher entra numa menopausa cirúrgica, porque sem útero para de menstruar, mas ela ainda tem os ovários produzindo hormônios. Agora, ao retirar o útero e os ovários, entra mesmo na menopausa de vez, com aqueles sintomas clássicos todos, que já tem vídeo aqui no canal. Dá uma olhadinha, gente, na minha playlist Menopausa, tá? Já tem vários vídeos lá esclarecendo melhor essa fase difícil, mas que toda mulher pode passar bem por ela, vamos dizer assim, com mais qualidade de vida. Existem maneiras da gente passar por essa fase difícil de uma forma menos difícil. Resumindo, se só tirou o útero e não tirou os ovários, não precisa repor hormônios até quando os ovários funcionarem. Quando pararem de funcionar, o ginecologista de vocês vai entrar com um hormônio que é só o estrógeno. Quem não tem útero não precisa repor a progesterona, ok? Então fica a dica aí para vocês não terem medo da cirurgia de histerectomia, que quando necessária for, para que vocês façam e não tenham medo do pós-cirúrgico.
Também tem um vídeo aqui no canal como ficam as relações sexuais após a histerectomia, além de todos os vídeos da playlist Menopausa. Bom, o que eu queria era descomplicar esse assunto e eu espero que tenha conseguido descomplicar para vocês a necessidade de hormônio ou não depois de uma histerectomia. Salve coração nessa tela, beijo, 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 muita gratidão, espero vocês nas minhas redes sociais e se inscreve, deixa seu like, vem me fazer companhia sempre, sempre, sempre. Beijo e até quinta-feira que vem. Porque se a mulher ainda tem ovário, são os ovários português. E aí sim, sem os ovários, será necessário a reposição de hormônios. A terapia hormonal, Laura. Errei. Vai tentar preservar pelo menos uma partezinha sadia dos ovários são preservadas, tá? É preservada. Vou produzir esses hormônios, tá? Agora, tá um movimento nessa rua hoje, gente. Vocês estão entendendo?